E hoje a gente vai testar aqui um recurso que pode melhorar bastante a qualidade do xCloud no navegador Microsoft Edge. Isso é uma parceria entre o Edge e o recurso chamado Clarity Boost. A gente vai testar e vamos ver como que vai se sair. Primeiro eu vou mostrar aqui como que você vai utilizar esse recurso. Eu não sei se funciona no celular, apenas a gente vai testar aqui no PC. Vai vir aqui nesse site do Xbox Wire e aqui tem o passo a passo do que você precisa. Primeiramente você precisa baixar o Microsoft Edge Canary, é um navegador diferenciado aí da Microsoft. Depois que você baixar, você vai vir aqui, pode até copiar esse link aqui que é mais fácil, né? Você vai abrir aqui o seu Canary, Edge Canary, é muito simples, é como se fosse instalar normal o Edge. Você vai dar um Ctrl V aqui para ir mais rápido. E você tem que estar numa versão acima de 96, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. É, 96.0.1. Ou no caso, .10, né? Então a gente volta aqui no Canary. E aqui está. Passando a 96, pode ser qualquer tipo de versão. Aqui já está no 98.0.10. Agora, como padrão, a gente vai vir aqui no Play Xbox. Colar aqui. É o padrão que a gente faz normal no Edge. Esperar carregar. Normalzinho. Fechou. Faça o seu login caso não tenha login no seu Game Pass. E agora a gente vai testar aqui alguns jogos e vou mostrar como que você vai ativar esse recurso Clarity Boost dentro do xCloud. Vamos testar aqui uns 2, 3 jogos. O Forza, que é um jogo, né, que a gente sempre testa aqui e vê como é que fica a qualidade. E depois a gente vai testar aqui em outros joguinhos aqui, só para ver a diferença mesmo. Vamos lá, direto para o Forza Horizon 5. Bem, já estamos aqui no Forza Horizon 5 e eu vou mostrar como que ativa esse recurso. Grave bem o cenário como que está agora, antes do recurso ativado e depois dele ativado. Você vai vir aqui nos 3 pontinhos e aqui está Enable Clarity Boost. Você vai clicar sobre ele e ele já vai ativar. Perceberam alguma coisa? Olhe bem os detalhes das pedras ali na montanha, da textura da neve no chão. Basicamente olhe todo o cenário para você ver alguma diferença. Notou que ficou um pouquinho mais claro e está bem vivo, no caso, a nitidez das coisas. É o que esse filtro é. É um filtro que vai clarear um pouco mais o cenário e também vai dar aquela nitidez. Como não sei se você já conhece o filtro de nitidez, por exemplo, você usa o OBS Studio, uma captura de tela ou qualquer outra coisa de jogo, você pode adicionar um filtro de nitidez. É basicamente o que vai acontecer com esse Clarity Boost aqui. Fica mais detalhado as coisas. Vamos dar uma voltinha aqui. Bem-vindos a México. Hey, México. E um pouquinho mais no claro aqui, ó. Aqui a gente vai perceber bastante diferença. Olha essa neve ali, ó. Tá bem forte a nitidez. Vamos desativar. Pronto. Sem o fio desativado, fica mais embaçado o jogo. Ativado, ele fica bem mais detalhado. Até o fio ali tem um detalhe em volta. Vou mandar mais um pouco aqui. Com ele ativado. Daqui a pouco a gente vai testar o Battlefield 1. Um jogo também que a gente vai perceber bastante os detalhes. É interessante esse filtro porque vai dar uma diferença em alguns jogos, né? E uma coisa que pode ser prejudicial, principalmente nesses jogos aqui como Forza, é essa taxa de bits que o xCloud usa ultimamente, que é bem pouco. Então se oscilar alguma coisa, a internet e também a taxa de bits usada, com esse filtro ativo vai ficar um pouco ruim a qualidade. Como vocês já podem perceber, que eu vou tentar frear aqui, né? Para. Olhe bem o cenário lá embaixo. O filtro está ativado. Então ele tem uma leve embaçada. Embaçada não, ele tem uma leve pixelizada. Porque o filtro exagera muito. Então eu vou desativar. Pronto. Tirou um pouco aqueles quadriculados. Como o xCloud usa pouca internet, esse filtro ele pode prejudicar mais do que ajudar. Em alguns jogos, né? Então vamos dar mais um rolezinho aqui. Ele fica bem mais nítido os quadriculados do jogo. Esse que é o problema. É um filtro legal, mas que não pode ajudar tanto assim, né? Por enquanto. Agora eu vou desativar para vocês verem a diferença. Pronto, está desativado. Vou mais na frente, porque eu quero pegar o Corvette. Está desativado e vamos ativar. Ficou bem mais vivo, né? Ficou bem mais vivo mesmo. Vamos trocar até de câmera aqui pra gente dar uma olhada por dentro, né? Vamos desativar agora. O retrovisor ficou mais vivo. É um filtro, cara, de nitidez. Basicamente é isso. Dá uma clareada boa no jogo. Só que fica muito estourado, né? Então, nesse jogo aqui não ficou tão legal assim. Quando você tá movimentando principalmente. Então vamos testar o Battlefield 1 aqui. Pra gente perceber a diferença. Vamos lá. Sai do jogo. Beleza, estamos aqui no Battlefield 1. Recurso está desativado. Vamos dar uma olhadinha aqui para os lados. Normal, a qualidade está boa. Vamos ficar bem aqui. E vamos ativar o recurso. Pronto. Ficou bem mais viva, né? A textura da madeira, enfim, mais claro o cenário. E vamos dar um rolezinho aqui. Nesse caso aqui, o recurso até que ficou legal no Battlefield 1. Eita, esguiço. Um recurso bem aproveitado aqui. Entendeu? Vou sair daqui porque aqui é... Esse prólogo aqui é embaçado. Vou ficar aqui bem perto dessa árvore aqui. Vou tentar desativar. Desativado. Ativado. Ficou bem mais detalhado o nível. Se usasse muito mais a internet ia ficar bem mais, muito mais detalhado os níveis ainda. Ai, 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 ai. Carrega, tiozinho. Faleci. Vamos desativar enquanto isso. Essa é a diferença do filtro desativado e ativado. Deixe nos comentários o que você achou a respeito disso. Bom, na minha visão esse filtro é bacana, vai dar uma diferença sim em alguns jogos, mas ele não vai ser tão aproveitado enquanto não tiver um aumento na taxa de bits no uso da internet. Todo mundo já sabe que usa bem pouco e quando oscila a qualidade fica bem ruim em muitos jogos. Esse filtro vai ser bem mais explorado quando realmente tiver uma taxa de bits maior, a nível de Forza Horizon, por exemplo, aí sim o recurso vai ficar bem mais aproveitado, mais melhorado. Eu acredito que se tivesse diminuído um pouco menos a porcentagem desse filtro seria melhor. Ele tá muito forte, acaba deixando um pouco mais vivo demais as cores do jogo, né? Nem é caso das cores, mas fica muito mais claro e o filtro deixa muito mais vivo os quadriculados. É um aprimoramento que mais pra frente pode ter, mas se diminuísse um pouco seria melhor. É um recurso, é interessante. Quem quiser testar, já sabe o passo a passo que eu ensinei. E deixa nos comentários o que você achou a respeito disso, se vale a pena ou não. Enfim, esse foi o teste do Clarity Boost. Vejo você no próximo vídeo. Até mais e falou!